Duas coisas. Quando eu tomo uma multa, Maurício, e vou vender o carro, se a multa fica no carro ou a multa é minha. Segunda coisa, a placa no Brasil, quando eu vendo o carro, a minha placa vai junto. E aqui nos Estados Unidos, não. Como que é isso e por quê, por favor? Então, aqui no estado da Flórida, né, em outros estados também, você compra a placa é sua eternamente. Você vendeu o carro, você tira a placa e a pessoa que comprou o carro põe a placa dele, tá bom? Então, sempre vai ser sua placa. Tá. E da multa? A multa é o seguinte: você, a multa é sua, está associada à sua placa, não está associada ao carro. Então, às vezes a gente tem aqui pessoas que vêm comprar o carro, aí tem a placa, fala, ah, vou transferir essa placa para o carro. Aí a gente chega lá para registrar, tem multa não paga, ou pedágio não pago. Aí a gente não pode registrar, precisa falar, moço, vai lá, paga a sua multa, senão a gente não consegue registrar o carro em seu nome. Então, isso fica na placa.